cheirinho de churrasco. Bom dia, pesada. Como é que vão vocês? Tudo bom? Então tá bom. Tudo jóia com vocês? Vamos embaixo fazer o retorno, voltar pra Curitiba. Vamos lá, pegar na rua reta e sair ali, não sabia. Fazer aqui o retorno, pegando a rua lá em cima, descia reto e saia ali. Próxima vez que eu vier aí, eu faço isso. É só sair nessa rua ali. Então, pesada, estamos aqui na cidade de Contenda, Paraná. Vim trazer aqui uma carga de petrisco. É a mesma Brita Zero em alguns lugares aí do Brasil. E agora eu vou voltar aí pra Curitiba. Tá mais ou menos uns 50 km aqui lá em Curitiba. Aqui lá na pedreira dá uns 60 mais ou menos. Uns 40 minutos mais ou menos, nós estamos lá. Então eu tenho aqui meio tranquilo porque os bota estavam na rodovia ali na vinda. Filmei a vinda porque agora esses tempos eu já tinha filmado a vinda, né? Eu vim pra cá e filmei. Não sei se você assistiu, mas eu filmei. E agora eu vou filmar voltando, então vou colocar aí pra vocês. Por isso que eu não filmei vindo. E também porque eu tava carregando a câmera. Tava carregando a câmera, daí não deu pra filmar. Então filmar a volta aí pra vocês, já tá bom, né? Pra quem gosta de um vídeo longo, é um prato cheio, né? Pra quem não gosta de vídeo longo, o que eu posso te dizer? Assista um pedaço, aí depois assiste outro pedaço, depois assiste outro pedaço e acaba assistindo tudo, né? Voltando, essa daqui é a rodovia, a gente chama aí de rodovia do Xisto, é a BR-476. Olha aqui, ó, daqui em Araucária tá 16 km, até Curitiba dá 29. Nossa, eu falei que dá 60, mas não é. 60 de volta. Pertinho. Região metropolitana de Curitiba. Então vamos voltando aí então, né? Hoje é uma quinta-feira. Vou tentar passar esse carrinho. Hoje é uma quinta-feira, dia 8 de setembro. É feriado em Curitiba. E na vinda eu vi, a balança tava fechada. Mas se agora a balança estiver aberta, nós vamos passar por ela, mas eu desconfio que vai estar fechada. Será que ela está fechada porque é feriado em Curitiba? Ou o que que é? É só em Curitiba que é feriado? Araucária não é feriado. São José dos Pinhais não é feriado. Toda a região metropolitana em volta não é feriado. Então, bom, não sei porque tá, a balança está fechada. Tem muitas pessoas aí que agradecem. Eu tô vazio, tô com o quarto eixo erguido. Então vou voltando tranquilamente aqui. Hoje o serviço tá tranquilo também, porque é feriado em Curitiba. Aí a maioria também vai emendar, né? Porque né, amanhã é sexta-feira. Então a maioria aí das firmas grandes emendaram. Vão voltar só segunda-feira a trabalhar. Automático para trabalhar. Já tô com ele ligado aqui, ó. Já tá acesa a luz aqui no painel. Não vai dar para vocês verem aí, mas já tá acesa a luz no painel. Só apertar o toquezinho no mais. Pronto. Tá acelerando sozinho. Olha aí, ó.
Alguém que me conhece. Só tinha eu pro cara buzinar, então agora ninguém me conhece. Então se você me conhece, eu, se você vê esse vídeo, dá um grande abraço pra você aí. Vamos voltando aqui então. Então, mais ou menos a 90 km por hora. A rodovia aqui é para 80. Mas como esse caminhão marca menos, né? Estou aqui a 90, vai dar o que? Uns 85 mais ou menos, o máximo que der 85. Então se pegar no radar ali os 10% ali, não vai dar muita coisa. Mas tem alguma coisa ali na pista. Vamos ver o que que é. Alerta aí pra galera, galera se espertar. Tá arrumando a sinalização aí, ó. Tá colocando, ó, colocando aqui os olhinhos de gato. É esse mesmo. Colocando aqui os olhinhos de gato no meio da pista. Viajar à noite, esses olhinhos de gato ajuda pra caramba, né? Então vamos de novo no acelerador eletrônico, no, na velocidade cruzeira, né? No, como que chama? O cruise control, né? Que chama isso daqui. Então vamos aí. Muitos chamam de piloto automático. F75, caçamba de lata, originalzona. A estrada convida pra andar, mas melhor não arriscar, né? Melhor não arriscar. Ali da terceira faixa pra frente, ali dá pra acelerar. Nossa, o vídeo já hoje, as motos tava bem na descida lá. De olho de quem vem lá de cima e de olho de quem vai daqui, né? Se ele tiver ali com o radar, aí já era, né? Um abraço pro gaiteiro. Só esperar vir a motinha em casa. Os farol, você está olhando velocidade, né? Farol aceso. Mas para garantir, vamos passar aí dentro, ó, abaixo da velocidade máxima permitida, né? Isso que é ruim, ó.
terceira faixa alcança, ó, caminhãozão pesado. Aí não consegue passar, tem que ir devagarzinho atrás, né? Porque é feriado em Curitiba? Mas Araucária não é feriado. Boa viagem. É isso aí. Balança. Tá sem as balanças ali, ó. Só tá os buracos. Então, por vários dias aí vai tá passando direto. Essa rodovia aqui é pedagiada até ali embaixo, até na divisa ali, logo que passa o rio. Bem em cima do rio. Tá um pouquinho passando o rio ali, até ali. Ali o pedágio público. Deram aumentado nessas lombadas, era mais baixa essas lombadas e aumentaram ela. Nossa, eu vi que o caminhão com duas antenonas assim ó, na frente, em cima no parasol. Tem tipo umas molas em volta, é uma antena de rádio. Será o que que é? Alguém sabe o que que é o tipo daquela antena? Uma vez eu vim no outro caminhão também, carreta de viagem, também vim do mesmo jeito. É uma antena assim, é mais curta do que essas Maria Mole. E tem tipo uma mola em volta assim, subindo uma
mais ou menos desse tamanho assim de volta. Alguém sabe o que que é? Me fala aí nos comentários. Radarzinho, 60 quilômetros horários. Daqui pra lá já não é mais pedagiada. Sorte, esse semáforo aqui é demorado pra caramba. Eu cheguei, ficou verde, agora vou passar. Que beleza. Olha o tanto de vendedor ambulante que tem, ó. Sabe por quê? Porque o semáforo demora pra caramba. Deve demorar mais de um minuto depois que ele fecha pra ele abrir de volta. Estamos passando dentro aí do perímetro urbano de Araucária, Paraná. Cidade símbolo do Paraná. Grande abraço aí a todos os alcarianos, alcarienses, não sei como que fala. Um abraço a todos que estiverem assistindo, que são da Araucária então. Sair pra Derecha, que tem um ônibus aqui amarelinho querendo me passar. Deve ser escolar pé de chumbo. Thank you.
cromado. Posto Dois Irmãos. Pra quem quiser me encontrar algum dia, é só chegar no Posto Dois Irmãos aí e me esperar por aqui. Me chama que eu passo sempre por aqui. Beleza, então, pesada, então é isso daí. Vou finalizar o vídeo por aqui. Tá tudo fechado aqui praticamente. O acessório tá fechado porque, como eu disse, Curitiba é feriado, né? Se for trabalhar tem que pagar 100%. Beleza, então um grande abraço para vocês que chegaram até aqui, muito obrigado. Bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para vocês aí. Então, hein? Fiquem com Deus.